Senhores, o Leonardo Guimarães Garcia, 46 anos, saiu no dia 16, quinta-feira, da cidade de Anápolis, sentido a cidade de Ribeirão Preto. E ele não chegou ao seu ponto final. As últimas informações que nós temos de circuito de monitoramento de rodovia ou circuito de imagens de praças de pedágio é que ele passou no dia 16, à tarde, na praça de pedágio, nas imediações da cidade de Tubiara. Ontem à noite, o Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais foi acionado para busca a pessoa desaparecida e desde ontem nós iniciamos a operação com diversas equipes e estruturas logísticas e humanas na busca pelo Leonardo. As buscas concentram-se nesse exato momento entre as cidades de Tumbiara e o Trevão, uma vez que, de acordo com todas as informações e vertentes possíveis, essa foi a delimitação de zona quente. Dentre uma das vertentes que a instituição trabalha, é uma possível saída de pista, não descartando outras possibilidades, as quais estão sendo aí operadas através dos diversos órgãos de segurança pública, os quais estão atuando na cena. Eu faço a publicidade dessas informações aqui e solicito que os órgãos da imprensa divulguem essas informações para que nós possamos o mais rápido possível lograr êxito nessa ocorrência e ao mesmo tempo cientificar a todos desse ocorrido e dessa operação envolvendo aí o Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais e diversos outros órgãos de segurança pública. Qualquer informação nova, a qualquer momento nós postaremos aqui novamente. Muito obrigado, bom dia a todos.